saudável, mas é uma besteira. Prazer estar aqui com vocês. Obrigado, Ana, por estar aqui no seu espaço pela segunda vez também, pelo convite, pela oportunidade de estar compartilhando esses conhecimentos. Parabéns a Luciana e seu belo trabalho com a pedagogia quântum. Eu que conheço lá a escola dela, realmente é um trabalho lindo, maravilhoso, né, que está se expandindo para o mundo. Fico muito feliz com isso. Então, dentro dessa perspectiva quântica que a gente trabalha, né, essa expansão de uma visão quântica do mundo, ele está trazendo essa possibilidade da gente gestar uma nova humanidade. Né? Porque o que acontece é que toda a nossa educação está formulada em cima de princípios cuja base não é muito frágil. Né? Nós temos uma formação, uma visão de mundo materialista, e a física quântica mostra que não tem matéria no interior da matéria. Então, nós precisamos olhar mais para as possibilidades. Né? É o mundo material, ele é camuflado quanticamente, e que a gente pode utilizar a nossa mente como um veículo de manifestação da realidade que se manifesta na nossa vida. Na verdade, a mente é o veículo, né? Que nós estamos integrados a um universo inteligente, cuja linguagem, cuja comunicação se dá em termos de vibração, de energia, pulsação. E tudo isso carrega informações específicas. E nós somos, nós temos a habilidade, em função de toda a tecnologia que se desenvolveu através do nosso corpo, de armazenar essas informações no nosso cérebro, no nosso corpo, em cada célula do nosso corpo. Então nós somos assim como os seres humanos funcionam como testemunha do universo, das experiências. Tá? E nós temos a habilidade de estruturar essas memórias, né? E essas memórias estruturadas em tudo aquilo que você acredita, né? que passa pelo o canal da mente humana, ela se projeta no mundo material. Então a gente se vê, o que a física quântica está trazendo é que a gente, nós seres humanos, somos veículos da manifestação. Então, o Cristiano estava falando aqui, a sacola quântica, quer dizer, ela induz uma série de percepções, onde a criança, no momento que ela incorpora aquilo, a sua realidade, aquilo que ela imagina, ela tem a capacidade de projetar enquanto realidade. Então, todos nós fomos crianças e todos nós registramos memórias. Memórias boas, memórias ruins, memórias neutras. Né? A grande questão é como a gente, com esses conhecimentos, a gente tem uma educação onde a criança, que vai ser o futuro adulto, né, ela possa gerenciar melhor a relação que ela tem consigo mesma. Tá? Ou seja, no momento que a gente percebe que a nossa raiva, né, a nossa impaciência, a nossa intolerância, ela pode ser fragilizada a partir de uma experiência de respiração, por exemplo, né? A partir de uma experiência de silenciar a mente, ficar em silêncio um pouco, a gente muda, é possível a gente mudar um padrão emocional, ou seja, aquilo que o corpo, como o corpo se sente. Então nós percebemos que nós podemos viver num outro nível de liberdade, ao invés de viver num nível de aprisionamento. O que acontece é como nós não temos uma educação voltada para o gerenciamento das nossas emoções, então nós somos muito presa fácil das emoções. As emoções nos dominam, e nós passamos, ao invés de sermos protagonistas da nossa vida, nós muitas vezes somos prisioneiros da vida. Então, dentro dessa perspectiva, a gente pode pensar na pedagogia quântica, na pedagogia
quântica, dentro de uma perspectiva que você vai dizer para vai ensinar. Eu penso que essa possibilidade da gente expandir, quer dizer, a Cristiana fala dos trabalhos que ela faz com as crianças levam para casa e você influencia os pais. Então, é muito importante que a gente englobe os pais. A pedagogia, ela precisa ser as crianças aprendendo junto com os pais, né? Porque senão os pais terminam sendo resistência ao processo de aprendizagem, né? Se eles não acessam essa possibilidade também. Então, a gente precisa ter uma educação. A educação infantil, ela precisa englobar a família também. Ela precisa trazer a família para o campo do aprendizado e uma nova perspectiva para que em casa ela não seja um veículo de objeção, desmotivação da criança, né? Então, eu imagino que essa nova pedagogia, essa pedagogia do ser humano integral, que vai educar o ser humano, né? Porque o que acontece é que a gente fica ensinando um monte de coisa para as pessoas, né? E as pessoas não lembram mais de nada, porque não está tudo aprendido sem contexto, não há um contexto, né? Então, a gente vive na lógica mecanicista da quantidade de informação. Você tem muita informação, mas você não sabe o que você faz com ela, você não sabe como usar isso na sua vida para se tornar um ser humano melhor. Eu fico imaginando que a gente está no momento onde nós precisamos acordar para uma educação, para a qualidade da educação, né? Qualidade em todas as áreas da vida, né? Porque a gente cresceu numa sociedade mecanicista, materialista, e foi se distanciando dos valores reais, tá? Então, a gente se distancia da natureza, e a gente se distancia de nós mesmos, tá? E aí a gente termina virando um estrangeiro, né? Dentro um corpo onde você não convive bem consigo próprio. O crescimento das doenças mostra exatamente isso. A gente criou uma cultura onde as pessoas são levadas a se autoagredirem, seja no nível da falta de cuidados alimentares, seja no nível de não saber como lidar com as suas próprias emoções, né? E aí elas se autoagridem. O crescimento das doenças crônicas e autoimunes, né, mostra claramente isso. A doença autoimune é uma aberração, né, que vem crescendo nos últimos 50 anos, e é exatamente. E ainda bem que nós temos o nosso corpo para nos defender, né? Porque a doença autoimune é o corpo dizendo: eu nem sei quem é você, eu não lhe reconheço. Então, em função da grande quantidade de toxinas, né, que a sociedade industrial está levando as pessoas a consumirem diariamente, sejam toxinas alimentares, sejam toxinas em função dos venenos que tem nos produtos alimentícios, seja das toxinas nos alimentos industrializados, e seja nas toxinas mentais, que é exatamente a mente produzindo lixo cotidianamente, aprisionando as pessoas em rede de pensamentos que torturam, são verdadeiras torturas, que levam as pessoas a adoecerem. Quando a gente olha para os números das doenças autoimunes e crônicas, é assustador as expectativas futuras. Então, a gente tem a depressão, como considerada a doença do século, né? Síndrome de ansiedade também, números assustadores. Uma quantidade muito grande de pessoas no Brasil, em São Paulo, tem feito pesquisa, quase 50% das pessoas já tomaram remédio taxa preta, remédio controlado, né? Então, você vê que metade da população já passou por um nível de dependência química, um nível de agressão ao seu corpo, né? E aí, quando nós pensamos numa educação quântica, nós pensamos em ensinar o ser humano para a vida, para ele se relacionar consigo, para ele entender a lógica de como o universo funciona, né? E aí eu costumo citar muito o Nikola Tesla, né, um gênio da Sérvia, que ele falava: se você quer entender os mistérios do universo, você pensa em termos de energia, de frequência e de vibração. E eu acrescento, e de informação. Porque tudo aquilo que a gente sabe hoje, que o universo, a partir da equação do Einstein, né, energia igual a massa vezes velocidade ao quadrado, da luz ao quadrado, essa equação está dizendo: tudo que é matéria no universo
é, na verdade, uma forma de energia disfarçada. Então, a gente vive num universo onde tudo é energia. Tá? E a física quântica vai trazer que a energia, ela pulsa, ela vibra, né? Tudo que é energia vibra em frequências específicas. Então, o que acontece é que a matéria, né, como propriamente dita, como a gente está vendo assim, ela não existe. Quando você mergulha no interior da matéria, o que acontece ali é que ela está pulsando, ela está vibrando. É, o mundo subatômico é algo surpreendente, porque 99,9999% do átomo é vazio. É, no entanto, esse vazio não é um vazio qualquer, é um vazio que está cheio de informação. Está cheio de energia, está cheio de vibração. Tá? Então, a física quântica é chamada a física das possibilidades, onde esse vazio revela as possibilidades infinitas que nós temos de materializar o mundo. Né? O mundo material, ele é uma possibilidade na mente humana, né? Da nossa criação, da nossa criatividade. Então, numa perspectiva quântica de educação, nós vamos entregar ferramentas para as crianças, para que elas possam exercitar essa sua criatividade, essa sua imaginação. Vamos também, né, ao mesmo tempo, enlaçar a família de forma que os pais possam se conectar com esse lado. O lado criança, que muitas vezes a gente se desconecta, nas atribulações do dia a dia, a gente esquece que foi criança, a gente esquece que usou essa imaginação, a gente esquece do nosso potencial criativo, a gente esquece da nossa própria inocência, né? Ou seja, do aprendizado, de se abrir, porque a criança ela está o tempo todo aberta para aprender. E aí, em função da cristalização do conhecimento, as pessoas muitas vezes crescem, elas cristalizam, elas ficam sufocadas, achando que já sabem tudo, tá? Ao invés de acharem que não sabem nada. Eu gosto muito daquela máxima de Sócrates, né, que dizia, eu só sei que nada sei. Né? Então, acho que isso é muito bom para todo mundo, isso nos traz uma dose de humildade, né? Eu só sei que nada sei, conhece-te a ti mesmo. Então, o que eu mais recomendo para as pessoas que acompanham o meu trabalho é exatamente isso aí. Conhece-te a ti mesmo, se investigue. Transforme-se num cientista, numa cientista de você, porque o melhor laboratório para você investigar a vida é o ser humano. E se auto-investigar. E aí, quando a gente começa a perceber um simples pensamento, tá? E hoje tudo, a ciência está trazendo isso de maneira contundente. Então, você pensa algo e você automaticamente afeta o seu sistema imunológico. Automaticamente, na sequência, você fortalece ou fragiliza? Depende do pensamento. Pensamento negativo fragiliza. Pensamento bom, fortalece. Então você fortalece ou fragiliza em sequência o sistema imunológico, o sistema endócrino, o sistema nervoso. Né? Então, os sistemas, digamos assim, extremamente representativos no corpo, porque quando você pensa negativo, você simplesmente assistir um filme ou um noticiário só falando de notícias ruins, então o sistema imunológico deprime. Deprime, né? A gente vai entender por que tanta doença, porque as pessoas estão muito viciadas em ouvir notícias ruins. Então você deprime o seu sistema, você fragiliza o seu corpo e você informa aquela possibilidade. Então aquilo se registra enquanto possibilidade aquilo dentro de você. Então quanto mais a gente está no campo da negatividade, a gente está fortalecendo dentro de nós essas possibilidades, nós estamos criando fantasmas que vão depois fazer assombrações com a gente, né? Vão nos assombrar no dia a dia, porque na verdade as dificuldades humanas são criações nossas, nós criamos as dificuldades, nós criamos os fantasmas e depois vamos ter que conviver com eles. Não tem como você plantar sementes, né? Então a lógica do universo é muito linda, né? Muito, muito especial, porque cada ser humano é um semeador da sua própria existência. Você está semeando com suas atitudes, com a forma como você se alimenta, né? A forma como você se comunica, com aquilo que você valoriza no seu dia a dia. Você está estruturando os átomos do seu corpo.
Você está construindo, né? Você está autorizando os seus genes a produzir as proteínas que estruturam os seus músculos, os seus ossos, os seus cabelos, os seus olhos, o seu coração, né? Enfim, tudo no seu corpo. Então, nós estamos num processo de cocriação da estrutura física do corpo, né? Então, isso, os conhecimentos da epigenética deixam muito claro. Então a gente está escolhendo, né, estamos fazendo escolhas a cada momento de como os nossos genes vão, né, que tipo de proteínas vão estruturar o nosso corpo. Então isso é fantástico, a gente percebeu o quanto nós estamos gestando a nós mesmos. Então a gente tem a gestação, que é a gestação que acontece ali no útero, né, quando o espermatozoide, né, encontra o óvulo, né. E aí, nesse processo, é um processo que já tem uma sabedoria intrínseca que rege toda essa evolução. E depois nós vamos ter um processo de autogestão, que é quando a gente adquire autoconsciência, né, nós vamos perceber que nós estamos gestando a nós mesmos, né? Não tem mais o ser humano, depois que ele adquire uma certa idade, ele vai buscar a sua independência, vai buscar se autodesenvolver a partir da sua própria experiência. Então, se a gente traz as ferramentas da física quântica, da física moderna, integrando com esses conhecimentos da neurociência, da epigenética, a gente vai entregar ferramentas poderosíssimas. A gente vai dizer para as pessoas: olha, você pode escolher viver, ter uma vida de liberdade, ou você pode escolher ter uma vida dentro da prisão. Né? E você não precisa necessariamente estar numa prisão física. A prisão são os seus próprios pensamentos, são aquilo que você acredita, como você percebe o mundo. Mas você também pode ter, né, uma vida que faça sentido, né? Então, os estudos da psicologia positiva, da inteligência positiva, são extraordinários, né? Eles estão trazendo exatamente essa perspectiva de que a gente precisa mudar a cultura que a gente vive da lógica da saúde. Nós não temos uma cultura de saúde. Isso é uma coisa que eu venho fazendo uma campanha no Brasil pela mudança radical dos currículos das universidades, porque ninguém aprende nada sobre saúde na universidade, aprende sobre doença. E aí nós criamos uma cultura de doença que se propaga, nós ensinamos as pessoas a terem medo de adoecer. E aí as pessoas ficam, né, usando bengalas, né, se intoxicando com medicamentos e estragando as suas células, os seus receptores celulares, se intoxicando, e aí ao ponto do corpo dizer: olha, eu não sei quem é você mais, você está tão intoxicado que eu não sei quem é você. E aí começa a atacar. A doença autoimune é o corpo produzindo autocorpo, anticorpos para defender-se. O próprio corpo, ou seja, o corpo é um extraterrestre, não é da pessoa, aquilo não representa mais a pessoa, e ele começa a atacar. Então, isso mostra como a gente tem uma cultura, né, desconectada, onde a gente criou uma estruturação do conhecimento que leva as pessoas a viverem doentes, sem perspectiva de liberdade, né? Porque, na verdade, a perspectiva de liberdade é a perspectiva do autoconhecimento. É de você ter uma relação consigo, onde você possa entender as vozes que estão dentro de você e que são capazes de lhe destruir, né? E que você pode ressignificar esse diálogo e fazer primeiro silenciar essas vozes ou enfraquecê-las, para que você possa trazer as vozes que fazem sentido para você. Eu vi uma pesquisa recente que eu fiquei muito impressionado, né, com o potencial humano de propagar tanto o que é bom como o que é ruim, né? Então, nessa pesquisa que foi feita por quase 5 mil pessoas, né, então eles procuraram identificar aquelas pessoas que estavam vivendo um momento de felicidade e como isso reverberava para as pessoas em torno dela. Então, elas pegaram num raio de 1,5 km aquela pessoa que estava feliz. Ela possibilitava que uma pessoa do ciclo da amizade dela
aumentasse a possibilidade em 25% dela também ser estar feliz à distância. E aquela pessoa que tinha um amigo, né, aumentava no percentual, acho que de 8%, né, capacidade de ser feliz. E um terceiro, né, também aumentava em torno de 6%. Então, uma pessoa que é feliz, ela desencadeia uma onda de felicidade, né, que impacta o mundo em torno dela e pessoas que ela nem conhece. Se é uma pessoa conhecida, a possibilidade dessa pessoa ser impactada por esse estado de ser é muito maior. Mas veja, então cada ser humano, ele se transforma quanticamente num emissor de um sinal, né? Num emissor de um sinal. É, da mesma forma, claro, que se essa pessoa está numa vibração doentia, de sofrimento, de medo, de pânico, seja lá o que for, ela também gera isso. Por isso que a questão da importância da gente entender essa descoberta dos cientistas italianos que descobriram os neurônios espelho, né, que são neurônios que respondem ao ambiente. Então, todo o processo da criança de aprendizado se dá em função dos neurônios espelho. Então, elas imitam o ambiente, principalmente os pais. Então, o que é isso? É o que os pais estão vivendo uma experiência, essa experiência está acionando sequências de células nervosas específicas, né, e criam redes de comunicação, que são as chamadas redes neurais, né? E aí a criança que está naquele ambiente, né, tende a, também por indução, por ressonância, despertar aquelas mesmas redes neurais. Então, se a criança está num ambiente criativo, positivo, né, generoso, íntegro, então você vai fortalecer essas redes, né? A criança vai nascer num ambiente neurologicamente enriquecido, na linguagem da neurociência. Onde ela, por tabela, ela vai ser influenciada positivamente, tá? E às vezes não precisa nem estar falando, é só sentindo, você entra no campo, é o campo que está ali, né? Então você chega no lugar e você diz, opa, aqui tem um negócio bom aqui, acontece, né? Então você vê a vibração das pessoas, porque quanticamente você não precisa falar, né? Não é necessário ter a verbalização, é a nossa vibração dominante. A vibração dominante é o nosso mundo interior, que é um mistério, só a gente sabe do nosso mundo interior. Tá? Então, por isso que é importante que vocês treinem a mente para onde vocês estiverem, no ambiente que estiverem, estejam vibrando coisas boas, né? Estejam vibrando no amor, na gratidão, porque isso você vai... O que, é que vai acontecer? Você muda o ambiente em torno de você. E a tendência é que você atraia situações também de boas vibrações para você. Então, sempre que vocês se pegarem com um pensamento negativo, lembre-se que você está emitindo um sinal eletromagnético. E que a possibilidade de você atrair pessoas que estão naquela frequência vai aumentar. Né? Então, quando a gente... uma educação quântica seria exatamente ele trazer isso para as crianças e para os pais. Olhe, veja o que é que seu filho está vendo na TV, qual é a qualidade dos programas de TV que você assiste em casa, entendeu? Porque isso está reverberando no seu cérebro. E no cérebro da criança. Então, se a gente traz esse... Isso é... Hoje, como esse conhecimento está muito bem sistematizado cientificamente, você tem exame de neuroimagem que mostra o cérebro operando naquele momento. Né? Então, você vê claramente o cérebro da pessoa associado a regiões de empatia, a região de compaixão, a região da criatividade, e você vê as pessoas em torno sendo afetadas por isso. Da mesma forma, se você está na negatividade, né? Se você está ali naquela... voltado exatamente para fortalecer o sofrimento dentro de você, você está criando esse campo em torno de você. Então a gente precisa desenvolver essa autoconsciência de que nós estamos criando o nosso mundo. Nós estamos gestando o nosso mundo. Nós estamos qualificando ou desqualificando a nossa vida em função da nossa nutrição, né? E aí nutrição, no nível quântico, é muito amplo. Quando Hipócrates, o pai da medicina, disse, faça do seu alimento o seu remédio, e do seu remédio o seu alimento, ele estava falando de alimento físico. E é isso, né? É isso que nós devemos fazer. Mas só alimento físico não resolve. Porque o alimento é algo que transcende o material, né? Então a música que você ouve é um alimento, né? A conversa que você tem é um alimento, né?
um programa de TV que você assiste ou de rádio, o jornal, a notícia, a qualidade da notícia do jornal, da revista que você lê, é um alimento. Os seus pensamentos, quando você acorda, quando você dorme, em qualquer momento, pensamento, cada sentimento é alimento. Tudo isso é nutrição. Então a gente vai perceber que no nível quântico a gente precisa trazer uma educação onde a gente leve para as pessoas o campo dessas possibilidades. Onde diz, olha, é o seguinte, o jogo da vida é você com você. Você tem que gerenciar você. Então, e aí eu tenho que ter uma educação para entender ali como lidar com esses pensamentos. Então é uma meditação, é uma respiração, porque desafios vai existir, a vida não vai deixar de ter desafios, faz parte. Agora a questão é quais são as ferramentas que a gente usa para lidar com desafios. Então você pode estar usando ferramentas que vai ser um tiro no pé, que vai ficar fortalecendo a negatividade dentro de você, e vai fazer com que você adoeça. E quando você adoece, você faz o quê? Você vai lá e simplesmente toma um medicamento químico que vai gerar mais toxina no seu corpo e vai continuar fazendo tudo que sempre fez? Porque na nossa cultura é assim. Como o profissional de saúde ele não entende saúde, ele entende só de remédio. Então ele vai mandar você tomar algo, para eliminar o sintoma e vai deixar você doente. Só que você vai ficar um pouco mais doente depois, Porque todo medicamento tem toxina, toxina gera desequilíbrio, desequilíbrio gera doença. Você depois, você começa com a doença cardiovascular, daqui a pouco está acompanhando o fígado, daqui a pouco está acompanhando o baço, daqui a pouco está acompanhando os rins, daqui a pouco então é uma coisa até tenebrosa essa lógica. E quando a gente poderia estar exatamente dizendo para as pessoas, não, o que você está, o que seu corpo está lhe dizendo, com esse sintoma que está se manifestando, é que você precisa cuidar melhor de você, você precisa se autoconhecer. Você pode estar comprometendo a sua saúde em vários níveis da sua vida, por desconhecer as regras. Entende? Então, o que um profissional, por isso que é a necessidade urgente de mudar os currículos, porque os profissionais de saúde mais doentes do planeta são os médicos, lopatas. Isso é triste. Um profissional que tem uma autoridade, mas ele na verdade está doente, mais do que a população que não sabe nada, nunca foi para a universidade de saúde, porque ele não aprendeu sobre saúde. Então isso é tenebroso, Então mudar essa cultura requer trazer esse conhecimento da física moderna, da ciência moderna para a sala de aula, no intuito de dizer para as pessoas, olha, você pode ter uma outra relação consigo. Você pode, desenvolvendo essa compreensão, você pode ser protagonista da sua vida. Você pode, você pode expandir, você pode expandir o seu aprendizado, as suas experiências e impactar a vida de outras pessoas. E o mais fantástico, você não precisa nem falar, você só precisa vibrar. Você só precisa vibrar numa intenção, Você precisa vibrar num sentimento elevado, você precisa ser algo, E desenvolver um nível de autoconsciência. Então isso é extraordinário. O que nós vamos fazer a partir de amanhã, para quem tiver interesse, eu estou trazendo um novo trabalho nessa minha vinda aqui a Portugal, que é o curso de coaching quântico, que eu comecei em janeiro, na cidade de Curitiba. Eu passando por várias capitais no Brasil, devo passar por todas as capitais brasileiras e alguns países. É trazer esse conhecimento como uma ferramenta, como uma ferramenta que qualquer pessoa pode utilizar. Porque são as leis da vida, não é uma coisa, não é uma coisa do outro mundo, é desse mundo, faz parte da gente. E a ideia do coaching quântico é primeiro você, porque a ideia de coach é você ser um professor, um técnico, coach em inglês é ser técnico, você é um orientador das outras pessoas. E essa primeira parte do coach eu vou mostrar com você primeiro precisa ser um técnico de você mesmo, precisa ser um professor de você. E aí se você sabe ensinar bem a você, você vai poder ensinar as outras pessoas. Então a gente começar sempre por nós mesmos, aprendendo a usar esses recursos, de forma que você possa
aplicar na sua vida, tá? E ser um exemplo. Porque não tem coisa, a forma mais eficaz de educar é você ser um exemplo daquilo que você fala, né? Você tem um exemplo, né? Então você vai encontrar, é muito comum, né? Você ver pessoas muito desconectadas. Fala uma coisa, mas a vida da pessoa é completamente diferente daquilo, né? Então você vai ver juízes no Brasil, tem muito juízes completamente corruptos. Cara. É o cara que deveria estar em cima a não roubar e o cara está envolvido com o tráfico, com o seu filho, tudo. Então é só o conhecimento, é o conhecimento na cabeça, né? Mas na prática a pessoa, né? não tem nada a ver aquilo, né? Então, não é só no Brasil, eu sei disso. É uma plaga mundial, na verdade, porque é a cultura, né? É a cultura de como o conhecimento foi passado. Então as pessoas não percebem, elas não conseguem perceber que uma atitude onde ela age sem integridade, sem honestidade, ela vai colher aquilo ali, não tem como. Né? O universo não dá, como a gente diz no Brasil, não dá ponto sem nó. Quando nós desenvolvemos a consciência quântica de que nós somos semeadores da nossa própria existência, nós vamos qualificar melhor as nossas culturas. E as nossas culturas são as nossas falas, né? são os nossos pensamentos, são os nossos sentimentos, são as nossas ações, nossas atitudes, nossas crenças. Né? E muitas dessas a gente nem sabe de onde vem, porque muita coisa, como a Cristina falou, acontece ali nos 7 anos. Então muita memória, né? Muita programação, bom ou ruim, está ali, às vezes você nem sabe de onde que ir. E essas crenças que se transformam em sabotadores, né, porque eles sabotam, se você tiver tido alguma experiência negativa em algum momento da sua vida, né, tiver tido uma decepção, uma situação de bullying, de abuso, seja lá o que for, essa memória está ali. Ela vai, né, ela vai puxar você, prender você pelas pernas. Que está pelos braços também. É por isso que a gente tem uma cultura onde a gente desconhece essa relação consigo próprio, e a gente, ao invés de buscar se libertar, compreender as causas, tirar um aprendizado simbólico e significativo da dor e do sofrimento, porque sempre tem, né? Toda decepção, toda perda, né? Tem um aprendizado. Isso, na verdade, é um dos princípios básicos das pessoas que triunfam na vida, exatamente elas não se deixam dominar, né, pelo fracasso. Pelo contrário, elas aprendem com o fracasso. É, elas evoluem com o fracasso. Porque errar, gente, nós vamos errar. Você não pode ensinar uma pessoa a dizer, olha, é o seguinte, vou ensinar você a nunca errar na vida. Isso não existe. Né? Não erra a pessoa que não tenta. Você vai ensinar a pessoa a viver, né, num quarto fechado para não se arriscar na vida, não ousar. Né? É, no momento que a gente se atira na vida, existem possibilidades de erro. Agora, o erro pode ser um professor, pode ser um marketing. Né? Se você fica ali, ai meu Deus, as coisas não dão certo para mim, eu sou um coitado, sou um coitado, entra na história da vitimização, você não vai ter um aprendizado disso. E isso vai virar, né, um problema, né? Isso vai virar algo que vai lhe amarrar pelas pernas, que é exatamente todo esse conhecimento da inteligência emocional mostra que a gente cria essas entidades, a gente nutre essas entidades, né? E essas entidades, esses sabotadores, passam praticamente a governar a nossa vida. E aí você, na verdade, né, está convivendo com uma comunidade de seres, né, que tiram a sua liberdade, né? Então você na verdade nem sabe quem você é, porque é tanta conversa interior, é tanta conversa interna, é tanto diálogo interno em cima de histórias e situações mal resolvidas, que você se confunde com isso, entende? E aí você, como a gente não tem uma educação nesse nível quântico para dizer, olha, é o seguinte, você tem que mudar a vibração do cérebro aí. Eu tenho que ter um diálogo com você diferente para silenciar, diminuir esse ruído, esse barulho aí. Com esse barulho todo na sua cabeça, não vai dar para você criar nada de novo aí, não é possível. Você vai terminar ficando repetindo todo dia as mesmas coisas, como uma máquina. Então a gente tem um comportamento, uma cultura de comportamento robótico, onde as pessoas, por desconhecerem
a sua essência, né, e as suas potencialidades, elas vivem muito aprisionadas pelos seus próprios pensamentos. Eu estou falando isso porque eu também vivo isso, viu, gente? Né? Eu estou falando isso porque eu tiro da minha própria experiência como funciona, eu fico observando como funciona a minha mente. E se eu der bobeira, vem coisa, né? Vem história, entendeu? Se eu vacilar um pouco, a mente vem com aceleração. As mentiras vão aparecer. Então, isso faz parte da nossa cultura, faz parte da a mente, ela tem esse processo de estruturação, ela fica simulando, e ela tende a simular o que é negativo, né? E se você não tiver consciência disso, você vive atirando no seu pé o tempo todo, né? Vive um processo de automartírio, né? E ao invés de olhar para as soluções, você olha para os problemas. Quanticamente, aquilo que você dá atenção, você nutre, você fortalece. Então, quanto mais a gente olha para o problema, quanto mais a gente olha para o obstáculo, ao invés de olhar para a solução, a gente tá dizendo, cresça, né? Porque eu não entendi ainda o recado. Né? Ou seja, aumenta o circuito da dor. Né? Por isso que a gente vê o circuito da dor aumentando, é exatamente a vida, né? O universo dizendo: olha, você não está entendendo, então vamos apertar um pouco mais, né? Vamos apertar um pouco mais para ver se você acorda. Né? E aí, quando a gente entende que o circuito da dor, né? Ele faz parte de um processo necessário de evolução e aprendizagem, a gente se acordar, despertar para mudar a comunicação com a gente. Né? Ao ter essa consciência, você se abre exatamente para as possibilidades. Você vai começar a ver que existem, né? Novas possibilidades de você manifestar algo de fato novo na sua vida. Então, amanhã nós temos, a partir de que hora, Ana? 20. A partir das 20 horas, a gente está começando o nosso primeiro encontro do coaching quântico. Vai ser uma imersão, é um trabalho que eu digo para as pessoas. A gente vai haver mudança, né? Vai haver mudança. O cérebro das pessoas que entram não tem como sair o mesmo cérebro. Vai haver mudança epigenética, vai haver. Esse é o objetivo do trabalho, é você sair de maneira empoderada, sabendo que você pode co-criar a sua realidade, levar a sua vida para um outro nível, né? E fazendo isso com autoconsciência. É um curso teórico e com muitas práticas para que as pessoas saiam com essas ferramentas. E na próxima semana, a Jeane também está chegando aqui e vai estar fazendo o curso de Theta Healing, que é uma técnica de cura quântica também que eu recomendo, né? Uma técnica muito poderosa, e também fazendo atendimento com constelações familiares e o próprio Theta Healing. Então, as constelações familiares é um atendimento que eu recomendo a todas as pessoas, porque é muito comum a gente estar emaranhado em estruturas familiares, em coisa que a gente nem sabe do arco da velha, pode ser que seja de duas, três, quatro, cinco gerações passadas, e você está carregando aí o bastão da possibilidade. Eu costumo dizer que todo ser humano carrega um bastão da possibilidade, que é a possibilidade de curar o sistema, né, do qual nós nos originamos e possibilitar às futuras gerações, né, uma possibilidade mais digna e mais saudável. Então é isso aí, né? Será um prazer quem puder participar do curso. Nós vamos ter esse final de semana todo aí de interação e de um aprofundamento maior, né, para que as pessoas saiam com essa ferramenta e apliquem em si. Mas é um conhecimento que você vai poder aplicar em qualquer área. Se você é médico, se você é educador, se você é dono de casa ou dona de casa, enfim, né? É um conhecimento que é para a vida, né? Então o que você faz vai ser potencializado, porque você vai se transformar numa outra pessoa. O objetivo é exatamente a gente levar as pessoas a treinarem a estruturação de uma nova identidade, de um novo eu, de uma nova personalidade. Porque a gente só pode mudar a realidade se a gente mudar a personalidade. E a personalidade só muda se você mudar a identidade. A história que você contou até agora, né, você pode aprimorar essa história, você pode melhorar essa história. Melhorando essa história, você vai naturalmente projetar na sua vida uma nova realidade pessoal. Obrigado.